Calma aí. Oh, meu Deus. Onde? Eu não tava preparado, foi mal. Claro, eu tava fora, hein. Oh, mas eu também tava, cara. Entenda isso, eu também tava. Eu já disse que eu usava com sabedoria. Você disse pro frente? Nossa, o carinha aproveitou ali, velho. Esse bot eu te falar, velho. Bot mais inteligente que a gente, pelo jeito. Então, agora eu vou na cena aqui. Também engarra tantinho. Ai, travou. Tu é o rosto, tá com ele. Ó, tem pilo de brilhar, não dá, né, velho? Hoje é real, hoje é viado, hoje. É, pois é. Ah, tanto faz. Oh, meu Deus! Eu buguei. Meu Deus do céu, perdi, não vou mais. Daí no Santos. Eu ganhei até um conquista já agora. Tô muito lagado. O Deus me corre, cara. Vai. Ai, meu Deus do céu. Ai, socorro. Socorro, Bruno. Ai, não. Mano, vocês estão muito com lag, velho. Tô com lag ou você que tá? Quer dizer, eu tô com lag.